vai ter umas parceiras que vai ceder produtinhos pra gente, de vários prêmios. Então pode ficar tranquila aqui, vai ter várias chances de ganhar. As nossas parceiras aceitaram disponibilizar produtinhos pra vocês. A gente ficou muito feliz, até queríamos agradecer a elas. Isso, queremos agradecer a todas que puderam ajudar com a gente, porque é muito legal. É até uma forma também das meninas conhecerem os produtos da lojinha, né? E é bem legal, às vezes como é lojinha virtual, a gente não sabe ao certo. Mas todas são super confiáveis e vão ajudar a gente nessa pra dar vários prêmios pra vocês. Shopping. A gente não teve outro lugar pra gravar, tem que ser aqui mesmo.
bebida que come, alguma coisa. Suco, refri. Só pra que a gente possa fazer um piquenique, assim. Isso. E ter algumas coisas pra gente beliscar durante a tarde, sabe? Ter o café da tarde, uma coisa assim, bem legal. E eu e a Pan também vamos levar algumas coisinhas gostosas pra todas nós. Uma coisa legal também que vai ter diferente no nosso encontrinho vai ser o momento perguntas e respostas. E a gente vai juntar, fazer uma roda, assim, e responder todas as dúvidas que vocês tenham, tá? Vocês podem fazer perguntas que vocês quiserem. Isso. Aí, dependendo, a gente vai... Vão poder ter mais perguntas, se tiver bastante meninas, então vai ser um pouco menos. Mas, cada uma vai ter o direito de perguntar uma vez, pra mim e pra Pan, tá bom? E aí, a gente vai respondendo. Vai ter... No final, vai ter um sorteio. Isso. Vai ter um momento foto. Momento perguntas e respostas, momento sorteio. E o piquenique. Aí a gente se junta, junta lá todas as comidas, os comes e bebes. E cada uma vai trazer, vocês podem fazer o que vocês quiserem. Doce, salgado. E a bebida que vocês gostam de tomar, né? O que vocês quiserem. E aí a gente vai unir tudo e vamos fazer essa festinha pra gente, né? E eu espero que a gente possa contar, né, com vocês mesmo. Porque é uma coisa muito importante pra gente. É um carinho que a gente quer retribuir a vocês. Vocês sempre dão um maior carinho, né? A gente quer chegar logo. E é dia 25 de agosto, às 6 horas. 20 de agosto, já